Longe? Contigo nunca sei se isso quer dizer meio quilómetro ou 20. Como daquela vez em que nos perdemos no Peru. Tu queres mesmo falar do Peru? Não me digas que ainda não me perdoaste. Tinha 15 anos, Sully. Quando conheci já devia saber que a menos de um ano estava preso. Se bem me lembro, acabarias por ser preso de qualquer maneira. Além disso, tirei-te lá, certo? Eu tiro-te sempre. Anda lá, por aqui. Ali está. Como nas notas do Lawrence. Tens de ter mais fé em mim, Sully. Claro que não me lembro de ver esta ravina no mapa. Ok. Vamos lá encontrar outro caminho. Ei, isso é uma flauta de pan? Por aqui. Tem cuidado. Eu não sei, rapaz. Estamos no sítio certo. Isto não parece ser um castelo da Era das Cruzadas. Parece-me do Renascimento. Não voltaste a ler os meus livros, pois não, Sully? O Lawrence disse que o castelo original foi construído no século XI. O resto veio depois. Isto tem um ar estranho. Olha só, ali o teu primeiro carro. Oh, meu! Isso é um Orbon de 1927. Yeah. O que é isto, senhor mágico? Arte da relva. Muito esquisito. O cavaleiro que era dono deste castelo, Lord Godfrey, regressou das cruzadas no século XII. De acordo com o Lawrence, tudo o que restou do castelo original foi a praça e os jardins. Se o Godfrey trouxe alguns segredos da Arábia, é aí que os vamos encontrar. Tenta esta porta. Não dá? Por aqui não entramos. Acho que consigo subir por aquele buraco. Eu também acho. Deixa-me adivinhar. Ficas aqui a fumar mais um charuto. Yeah. Ok, não pegues fogo a nada. Aquela janela por cima de ti. Eu não me quero cortar todo.
Ok, muito bem, rapaz. Eu já volto. Eu fico à espera. Porra! Ai, isso dói! Ei, rapaz! Aqui em cima! Tem correntes! Ok, recua! Eu rebento o cadeado! Vê lá se acertas só nisso! Eu disse cadeado! Estás bem? Ok. Temos de atravessar o castelo até chegar ao jardim. É aí que encontramos a velha torre. Oh, meu, olha só para este sítio. Não! Não consigo abrir. O rei da figa está no caminho. Já, temos de tentar outra coisa. Achas que chegas lá acima? Posso tentar. Espera, isto vai dar. Aqui vamos nós. Assim deve dar. Tem cuidado aí em cima. Esta porcaria está toda podre. Os lustres parecem ter um sistema de alavancas. Sim, deviam baixá-los para poder limpá-los. Aí, olha, há aqui uma espécie de mecanismo. Tenho uma ideia. Muito fixe! Já... Oh, és maluco! Cuidado! Essa coisa está a sair do teto! Ok, aqui vamos. Ah, ok, já está. Pronto, já entrei. A pergunta é em quê? Já vou descer. Isso é uma máquina de pipocas? Ok, vamos ver se descobrimos um caminho para a torre. Ei, Nate. Torre quadrada. Parece muito velha. Pois. É igual à do bloco do Lawrence. Deve ser isso. Fiz. Obrigado. Parece que dá para passar aqui. Sim? Yeah. Anda. Está quase... Ei, cuidado! Oh, obrigado.
Ei, Nate! Este não é o mesmo símbolo que estava na torre? Sim. Deve significar alguma coisa. Talvez uma passagem secreta? Numa lareira? É um bocado estranho, não achas? Já, demasiado simples. Há algo de estranho em relação a estas armaduras. Anda, vem cá ver. As bases rodam. Interessante. No livro do Lawrence não há nada sobre isto? Deixa-me ver. E se rodarmos os cavaleiros até ficarem virados para o sítio certo? Sim, mas qual é o truque certo? Ora bem, uma passagem secreta. Muito bem, tira-te o chapéu, Sully. Ok, eu empurro, tu puxas. Aos três, ok? Espera, um, dois, puxo, ou um, dois, três, puxo. Puxa, vá! Ok. Nate? Ei, estás bem? Sim. Sim, não é desta. Eu vou por aqui. Vai ter comigo ao outro lado. Isso mesmo. Tem cuidado aí embaixo. Certo. Espero que haja outra saída. Que raio de barulho é este? Devo conseguir passar por aqui. Mas que... Ei, uma luz. É um bom sinal. Oh, graças a Deus. Uma saída. Ok, devo conseguir subir por aqui. Isto é canja. Porra! Estão alguns por aqui. Caçem-nos! Tenho de avisar o Sully.
Vi alguma coisa. Não era nada. És meu, palhaço! Vamos outra vez. Não, trouxeram um pequeno exército. Obrigado pela prenda, rapazes. Não estava à espera desta. Ei, por aqui! Que a Marlon trouxe um exército com ela! Acho que os turistas já chegaram!
Que achas que nos encontraram? Ah, devem ter-nos seguido. É a única maneira. O touro está mesmo ali. Temos de entrar. Muito bem. Vá lá, Sally, ajuda-me com esta porta. Muito bem. Bem, agora para onde? Não tenho a certeza. Porque não tentamos descer. Ei, olha para isto. Mas que raio. É um dos homens do Talbot. Era. Mas é impossível, eles acabaram de chegar. Sim, mas o que é que lhe aconteceu? Não faço ideia, mas não estou a gostar nada disto. Ei, olha os azulejos. Escritos sabelos. Yeah. Mas não diz nada de útil. É só conversa. Alguma coisa sobre isto no teu livro? Yeah, acho que sim. Ei, os azulejos baixam quando são pisados. Eu vou ficar aqui para não pisar em algum sem querer. Boa ideia. O Lawrence fez apontamentos sobre isto? Deixa-me ver. Conseguiste! Não se consegue ver nada aqui. Podes iluminar isto? Claro. Uou! Parece uma espécie de laboratório, não? É, um pouco mais de luz, Sally. Parece um laboratório de alquimista. Espera um pouco. Este lugar não te faz lembrar nada? Sim, o esconderijo sombrio da Marlow, agora que falas nisso. Sally. Sally, é o laboratório do John Dee. Mas em França? Tão longe de tudo? Bem, ele deve ter seguido as pistas até às cruzadas, tal como o Lawrence. Ei! Olha para isto.
Ah. Escritos sabeus outra vez. Mas o que são estes símbolos? Parece que estava a tentar decifrar algo. Há uma espécie de mensagem escrita aqui em Enochiano. Achas que consegues decifrá-la? Eu vou tentar. O altar guarda a entrada para o submundo. Bem, ele usava magia para conjurar espíritos. Sim. Ou o altar pode estar a esconder uma passagem secreta. Ah. Certo. Ajuda-me a empurrar. Bem, só para isto. Velho esperto e sacana. Ora, obrigado. Tu não. O John Dee. Oh. Bom, também és esperto. E velho. Cá vamos nós. Sully, dá-me luz. Sim. Ah, muito melhor. Sabes, um dia destes vais ter mesmo de começar a andar com fósforos. De que é que estás a falar? Uou, queriam mesmo impedir que algo entrasse. Ou saísse. Dá-me uma ajuda. Já está. Aí tens. Parece a cripta de família. O teu amigo Godfrey deve estar aqui, não? Com sorte. Se ele sabia alguma coisa sobre a Atlântida das Areias, levou-o para a cova. Então vamos encontrar a cova. Exato. Deixa ver. Parece que ele tentava resolver isto, mas nunca acabou. O que é isto? Um espetáculo medieval? Muito elaborado. Sim. Alguma coisa? Ele não parece estar em nenhuma destas criptas. Não. Eles teriam escondido o seu túmulo. Continua a procurar. Vivo.
Tem cuidado. Lord Godfrey, presumo eu. É ele mesmo. É isto. Toma, segura aí. Claro. Olha, é uma espécie de amuleto. Há algo escrito. Vais fazer isso mesmo aqui em cima do Lancelot, hã? Uhum. Está escrito em Sabeu. Bem, isso quer dizer que é mesmo do Iémen antigo. Sim. Exatamente onde Francis Drake teria desembarcado no século XVI. Talvez o nome de uma cidade. Sim. De há 3.000 anos. Sem o resto dessa inscrição, nunca saberemos onde procurar. Ah, esperemos que outra metade esteja na Síria. Sim, e que o Cutter e a Chloe consigam encontrá-la. Eu não aconselho isso. Merda. Bom trabalho, meus senhores. Harris, por favor, retira o artefacto ao Sr. Drake. Sim, Harris. Vamos buscá-lo. Não vale a pena morrer por isso, pois não? O teu amigo acha que não. Vá lá, Nate. O que é aquilo? Oh, meu Deus. Mas que raio? Mantente da luz. Vai buscá-lo. Rápido. Tira-me de cima de mim. Tira-me. A tua tocha parece muito fraca. Boa sorte para os dois. Aquele tipo é um palhaço. Está a descrever. Vamos. Temos de arranjar uma saída rápido. Fica perto de mim.